dollars in the bank, dollars in the bank. Oi, gente, tudo bem? Tudo bem com vocês? Muito obrigada por assistir no meu vídeo. Primeiro que nada, se você não assistiu a minha vídeo reação do Lumila, pelo amor de Deus, marque, porque eu posso ver que você não assistiu. Se você não gostou da música, não sei porque as pessoas pediram, mas eu faço esse vídeo. Só preciso que você marque, ok? Marque, né? Mas agora eu sei que Paula, minha amiga Paula, foi convocada nas Nações Unidas, nos Estados Unidos. Ela faz um show, querida, ela fica um show. Você está dizendo que ela estava muito lindinha, muito Barbie, muito gata. Então, vou assistir esse vídeo, eu quero ver se ela lacrou ou não lacrou. Então, vamos lá. Ok. Apresentando a Pabla aqui, gente. Pabla. Toda garotinha, toda mulher. Hey. Ok. My name is Pabla Vitória, my Brazilian baby girl. Fala como Mickey Mouse, um pouquinho, Mickey Mouse, querida. Let's go! Oh. Ok, bitch. Se faz isso de mim. Ok, bitch. Beta! Amor! Come on, bitch! Yes! Ela quando canta, ela posta pausas, né? E será, você está jogando. E ela para e depois canta, né? Ok, querida. Amor. Mas esse vídeo, você pode acreditar que foi exclusivo? Não todas as pessoas puderam ir ali, né? Porque é as Nações Unidas. Não todo mundo pode ir aí. Você tem que ser invocado. Então, por isso, um reconhecimento muito lacrador, um sucesso para ela. Porque, meu Deus, solamente grandes artistas são convocados, né? Ali. Então, so, muito sucesso para a Paula, querida. Muito feliz por ela. Let's go, ok? Pabla. Eu amo muito essa moça. Come on, bitch. Oh. Então, eu quero ver que as pessoas digam que Paula não canta, querida. Ali, ela não está no show, no playback, ela está cantando. Se chegou! Yes! Hey, come on, bitch! Show them! Yes, me! Hey! Pabla, querida, é Pabla! Oh my gosh! Pode essa, come on! Esta é a parte muito mais especial do show, quando ela sempre canta essa canção que eu amo. Você quer que tua roupa me cabe? É, não é RuPaul, não. Você quer tudo vai? Come on, bitch! Oh, muito linda.
Oh. Ai, Pabla. Minhas lágrimas, você vai ficar. Eu amo mais quando ela canta a capela, que quando ela está fazendo um show, que ela pode expressar mais a música e você pode ouvir a voz dela quando ela faz a capela. Eu gosto mais a capela. Yeah. Come on, bitch. Oh yes, Beyonce, bitch, yes! Gente, aqui estão os principais, todos os representantes das principais missões diplomáticas do mundo. Hoje é o dia do aniversário da rainha da Inglaterra, E a missão da Inglaterra foi nessa festa e chamou para aproveitar. Oh, querida! Estava ouvindo a mulher que está falando no vídeo. Parece que ela é lá, que ela gravou no vídeo. Está dizendo que a princesinha da Inglaterra chamou a Pabla. Oh, meu Deus, Pabla! Pabla, querida! Lacração! Espero que você gostou da minha reação. Eu, you know, cada sucesso, se é de Anitta, se é de Pablo, de Gloria Groove, de todos os meus favoritos cantores do Brasil, eu fico muito feliz de ver como elas ficam cada vez mais grandes. Então, vendo Pablo, desde o começo de Pablo, agora, você pode acreditar que as coisas, tudo fica bem, querida, né? Beijo, gente, se você quer outra reação. Oh, excuse me. Desculpa, deixar-me saber nos comentários para que eu possa postar. Eu preciso que cada um de vocês apoiasse os comentários para que eu possa fazer reações. Eu não quero fazer reações que você não assistir, então se todo mundo deixar me saber uma coisa, eu posso fazer esses vídeos, né? Também, pelo amor de Deus, marque meu vídeo da Lumila. A música tá muito boa, né? Bye, gente. Hasta a próxima.